Haru, tenho que apanhar mapas, destruir umas rochas e apanhar uns mapas. Já estamos fodidos com isto aqui. Isto é que nível que estamos a apanhar gajos? 64, é fácil. O nível 115 chegou. Aham, sou o maior agora, mano. Graças a Deus. Falta pouco, pá. Falta pouco para conseguires lutar o monstro. E para teres estas armas magníficas. Só preciso daquela cena dos relâmpagos. Do. Hã? Chama? Da lágrima. Não é nada, acho. Porra, eu não encontro as pedras. Eu estou a destruí-las, agora são pedras tuas. Não, elas dão um mapa. O quê? Tem um mapa na descrição? E tens que apanhar o mapa depois. Eu sou o último. There it is. Take out those husks. Ui, mas este aqui. Isto aqui os gajos já tiveram cá. Não encontro nenhuma pedra. Não vale a pena. Mas que pedras é que estão? Não sabes quais é que são? Aparece no mapa, são umas rochas normais que aparecem no mapa. Aparece-me um ponto de exclamação. Aqui onde eu estou, vai lá. Tem aqui uma com um olho. Não, são rochas normais. Só que sim, tá aqui não, algumas dão mapas, espera aí. Algumas dão mapas. Qual é que tu és? Deixa-me só dar a volta ao mapa. The encampments are getting stronger. Make sure you're prepared. Fogo, este mapa é grande como o caraças. Found the next one. Check out your map. Eu vou destruir. Olha, é estes mesmo. Já te apanhei um. Eu ando para montar. É isso. Sério? Deu. Mas eu já distribuí as dessas, só agora que me deu um. Ah, vou passar a vida a partir de agora. Tu também deves ter missões para fazer aqui, cara. Se tens que dizer qual é a tua missão. Eu quero é mimigos, eu quero é ver bugs, agora o resto se lixo. Eu quero é ver bugs. Ui, estava um barco pirata a passar. Oi. Eu
estou na Disney, só pode. 1, 2, 3, 4. Já é só barcos. Os gajos estão a fazer as missões. Eu duvido que o mapa. Faltam-me quantas? Não tem mais. Faltam-me. Eram 7, faltam-me 5. Tenho 2. Eu estou a farmar, porque se vier alguma cena. E só o Zé. Acho que nem tão fácil. Deixa só o pai aqui. Já, Shibanga, já ganhaste 1000 V-Bucks? As 1000 V-Bucks? De que é? Aquela diária, da recompensa diária. E? Da recompensa, tipo, no coisa diário, tipo, vais lá, recompensa diária. Ah, não, não, não. Vou ganhar amanhã ou depois da manhã. Depois já não vais ver mais V-Bucks, Shibanga. Não tens? Não tens, não aparece mais? Vai haver 50, depois não. Ah é? Só agora? Yeah. Ui. Não é justo. A ver vai, mas vai ser 50 V-Bucks, já não vai ser 150. Pá, eu ainda não vi, né? Parece uma segunda. Mas na semana a seguir já diz que não vou ganhar V-Bucks. Aparece lá qualquer coisa para eu ganhar. Então parece tu. Antes era sempre V-Bucks, me aparecia a dizer na próxima semana, a melhor que eu ia ganhar na próxima semana era um V-Bucks. Agora já não me aparece. Depois dessa semana. Espera aí. Quem é que era a crua? Eu não sei. Found one. Check out your map. Onde é que está o agora hoje o bone. 10 minutos left. Piada. Stay the course. Está aí, olha lá. Claro que presto. Tu gostas de me fazer isto, acho. Aqui ganha-se algum herói. Aqui ganha-se algum herói. Ganha-se. Já estou quase a ganhar. Só
Juro, espero que não saia aquela skin. Espero que tenham dito a mentira, que aquela skin nunca vai sair. É que aquela skin chama boa atenção, já reparaste? Yeah. Estou aqui bom com os gajos. Vamos ver. Ui, está bugado, Chigon, está aqui. A mim está uma parte que ainda tem que ver. Deixa-me só acabar. Olha aqui outra coroa. Ih, tantas coroas. Mas é para quê isto? Parece uma pedra. Olha, tem aqui uma. Aqui, né? Eu vi, onde é que ela está? Vou ser por ela. Porra, elas há um bocado não me apareceram no mapa. Não te aparece, agora é que não te aparece. Eu sou racista, não pego o jogo, deixo sempre o jogo. Fogo, nosso amigo está aí a sofrer para fazer isso. Isto é easy, easy. Deixa-me ver se vejo alguma pedra agora. Pequenas cavernas? Vamos. Vai à procura, deve haver mais. É, não estou a ver. Não sei. Eu sei que aqui destruiu uma do olho. Claro que tu disseste que são pedras normais. Para mim tem um olho sempre. Olha, está aqui uma. Oh, look at that detail. Parceu, 4. Oh, we're improving. Troquei de destruir as rochas e apareceu. Mas isso em qualquer rocha, então. É uma rocha normal. Yeah, only one more. Só que elas aparecem amarelo à volta. Ao aproximar-se dela, elas aparecem amarelo. Vou ver se te ajudo. Faltam o quê? 3? Faltam 3, mas agora já não consigo nesta. That's one. Take it down. This is it. Good luck. Eu parto as rochas todas. Coração. Porque aquela rocha que eu parti, tu passaste por ela. Estava ao lado da. Pois, só quando uma pessoa se aproxima é que dá para ver. Tens de estar muito perto agora. Não sei porque tiraram isso. Até que os ursos, tipo eu, o outro dia, ia à procura dos ursos, não encontravas. Não. Eu parti uma rocha dessas porque agora apareceu isso, mas não me veio mal. Às vezes pode não dar.
Tipo, deu aquela cena à volta da pedra, é tipo uma cena à mão. Apesar que tinha vindo agora. Destruiu tudo, entrou. Já ajudei a Rafael. O pau está com a mulher em casa. Oh, esta deu outra vez a cena, tipo, não estava cá nada. Pelo menos estou a farmar. Vou dar só para o moço. Anda cá. Olha o lobo mau. É o lobo. Eu vou ver todo mundo.